Bem, então, meu nome é Bruna, eu sou R1 para quem não me conhece. Eu vou falar sobre o cisto de Colebo, o que além da classificação de Trodelvi, a gente pode auxiliar os cirurgiões. Gente não está querendo passar. Bem, aqui o roteiro da apresentação, vou fazer uma breve introdução, falar sobre a patogênese, o diagnóstico, a classificação, tratamento, as possíveis complicações e as conclusões finais. Iniciando então, os cistos congênitos de Colebo, eles são dilatações císticas que podem ocorrer em qualquer porção da via biliar, mas são mais frequentemente identificados no ducto biliar comum. É uma entidade rara, que tem uma incidência que varia de 1 a 100 mil a 150 mil nascidos vivos, isso nos países ocidentais. Nos países asiáticos, essa incidência ela é bem maior, especialmente no Japão. Não se sabe o motivo ao certo dessa incidência ser maior ali. Há uma predisposição maior pelo sexo feminino, numa proporção de 4 para 1, principalmente na faixa etária adulta. E aí, por ser uma doença congênita, a gente vai ter os diagnósticos realizados mais durante a faixa etária pediátrica, sendo 60% antes dos 10 anos e 25% após os 20 anos. Há uma tríade clássica, que ela é caracterizada por dor no quadrante superior direito, associada à icterícia, à massa abdominal palpável. No entanto, essa tríade ela é visualizada em uma minoria dos pacientes. Pela referência que eu tirei, eles falam de 15% a 45%. As manifestações elas vão diferir um pouco quando a gente fala em crianças e adultos. Em crianças, geralmente, a gente tem mais sinais e sintomas de obstrução biliar, sendo mais comum também essa tríade clássica. A gente vai ter icterícia, colia, vômitos, irritabilidade, retardo de crescimento. Já em adultos, os sintomas eles costumam ser mais inespecíficos, então, sendo mais relatada a dor abdominal em flanco direito. Outra diferença que a gente tem em crianças e em adultos é que em adultos tem maior chance de vir a desenvolver o colangiocarcinoma, 15% a 20% versus 0,7% em crianças. Bem, então, em razão dessa não especificidade clínica, de ser uma patologia rara, os cistos de Colebo eles são considerados como diagnósticos de exclusão, são diagnósticos diferenciais frente a doenças mais comuns do trato biliar. A fisiopatologia, a patogênese, ela não é totalmente conhecida, esclarecida, alguns estudos falam de uma alteração estrutural, outros falam até de uma alteração adquirida. Mas o que mais se fala é que tem um desenvolvimento anormal do cisto ductal pancreato biliar, que é caracterizado pela união do ducto colédoco com o pancreático fora do duodeno, onde a gente não tem influência de esfíncter, em especial o esfíncter diódico. E aí, esse ducto formado, ele tem uma morfologia que ela é diferenciada, ele é mais longo e ele está numa posição mais alta, e isso vai proporcionar um refluxo do suco pancreático, com consequente destruição de mucosa, fibrose e dilatação ductal. Essa junção pancreato-biliar, ela é vista na maioria dos pacientes, até 90%, mas não na sua totalidade. Então, isso sugere que existem outros fatores associados à patogênese que não só essa anormalidade do sistema ductal. Não foi estabelecido nenhuma predisposição genética, nem hereditariedade, apesar de ter casos registrados na literatura de pacientes que têm ducto biliar, de membros, de uma mesma família que tem ducto biliar. Bem, aí o diagnóstico, ele, historicamente, ele é mais realizado no momento intraoperatório. Essa ausência de diagnóstico no pré-operatório se dá por ser uma doença rara, mas por também ser uma hipótese que não é falada durante os exames de diagnóstico, sugeridas durante os exames de imagem. Isso se dá muito por ser uma doença rara, mas também por não ser aventado durante a realização desses exames, e aí reside a importância desse tema de hoje, da gente tomar conhecimento, para poder proporcionar diagnósticos mais precoces, com informações suficientes, para que a gente faça um bom planejamento operacional. Hoje em dia, a gente tem técnicas de imagens que são aprimoradas, que vai tornar esse diagnóstico possível até mesmo na fase pré-natal e incidentalmente em adultos. Os exames de imagem, a visualização radiográfica do sistema biliar e do ducto pancreático, ele é essencial, principalmente para ajudar na excisão completa dos cistos, porque se sabe que quando não faz a excisão completa ou só faz a drenagem do cisto, a chance de malignizar é maior. E aí a gente tem que o radiologista ele tem que fornecer informações suficientes para ter um bom, para disponibilizar para o cirurgião para fazer um bom planejamento operacional.
E aí, dentre os exames de imagens mais utilizados, a gente vai ter ultrassonografia, a colangioplanquiatografia endoscópica retrógrada, que é o CPRE, a colangioplanquiatografia por ressonância magnética e a tomografia computadorizada. Aí eu vou falar de cada um deles. A ultrassonografia vai ser o primeiro exame, né, o primeiro passo para fazer a avaliação da via biliar e da confirmação do diagnóstico. Ele tem uma sensibilidade boa, que chega até 97%. É um exame que é preferível aí na vigilância pós-operatória, também por ser, né, um exame que é amplamente disponível, de fácil acesso, rápido de se fazer, de baixo custo. E aí os achados de imagem, a gente vai ter lesões típicas císticas, né, com contornos bem definidos, uma ecogenicidade pode ser variável e geralmente hipoecóica. Durante a realização do exame, é importante a gente fazer uma avaliação minuciosa da vesícula, das vias biliares, das estruturas adjacentes, para a gente estar passando outros diagnósticos diferenciais. O Doppler vai ser um auxílio a mais para a gente fazer a diferenciação de estruturas vasculares adjacentes. Aqui eu trago imagens mais ilustrativas mesmo, de imagens de ultrassonografia, em que a gente vê essas lesões císticas aqui no hipocôndrio direito, nesse caso aqui com conteúdo anecoico. E essa outra a gente vê que é finamente heterogênea, né? As duas são cistos de colédon. A CPRE era considerada padrão ouro até a década de 70, ela tem uma alta sensibilidade, no entanto, essa sensibilidade ela pode ir diminuindo em casos de inflamação recorrente, de processos cicatriciais, né? Que faz com que o procedimento seja um pouco mais difícil. A CPRE, assim como a colangiografia percutânea, transepática, a colangiografia intraoperatória, elas vão ser utilizadas para fazer a delimitação da via biliar no pré-operatório. Hoje em dia, a CPRE não é tão utilizada como diagnóstico, é mais realizada naquele momento que antecede o ato cirúrgico, para ter o cirurgião ter mais conhecimento ali da anatomia do paciente e fazer um melhor planejamento das condutas, né? Esse método tem alguns pontos negativos, que é um método invasivo, tem uma certa limitação na avaliação da via proximal biliar, e aí existem alguns cistos de colédoco que têm alteração nessa via proximal, então é uma limitação importante. Tem necessidade de anestesia, e aí a gente está falando de uma doença que é congênita, que a maioria dos diagnósticos vão ser realizados na infância, né? Então também é uma limitação considerável e tem complicações pós-procedimento, principalmente de pancreatite e de colangite. A colangiopanquiatografia por ressonância magnética, por sua vez, é um método não invasivo, não tem necessidade de injeção de contraste, tem uma sensibilidade muito alta, que chega a 100%. Ela tem uma boa acurácia para fazer a identificação de variações anatômicas que vão ser muito relevantes para o planejamento, né, cirúrgico. Permite também a análise da via biliar proximal, que era uma limitação da CPRE, né, e além da avaliação do fígado, do pâncreas, das estruturas adjacentes, possibilitando, então, outros diagnósticos diferenciais, principalmente quando ele é complementado com a ressonância por abdômen superior. Hoje em dia é considerado padrão ouro, tanto para diagnóstico quanto seguimento das anastomoses no pós-operatório. Mas, como qualquer outro método, também tem suas limitações, né? O paciente precisa manter em apneia por um tempo considerável. Quando tem vias biliares menores de 5 milímetros, aerobilinha, sangue na via biliar ou clubes de proteínas, a gente vai ter uma sensibilidade diminuindo aí desse exame. A tomografia é um outro método, ele vai ser muito bom para planejamento cirúrgico, porque ele delineia bem a dilatação biliar intra-hepática, especialmente nos tipos 4A e no tipo 5, que é a doença de Caroline. E aí ele vai auxiliar quando a gente precisa fazer uma lobectomia segmentar, naqueles casos de dilatação ductal biliar intra-hepática localizada. Ajuda também na identificação de espessamento de parede de cisto, né? Principalmente naqueles processos que já tem um processo de malignidade envolvendo, né? E aí, em comparação com a CPRM, ele tem a vantagem de ter um tempo de execução consideravelmente mais curto. Então, ele vai reduzir os artefatos de movimento. Mas aí, como limitações que são inerentes a esse método, tem o uso de contraste, o excesso de radiação, e aí limita um pouco quando a gente fala de exames seriados, né? Quando a gente precisa ficar fazendo exames repetidos em intervalos menores. Como uma apresentação, os cistos de colédocos, eles vão se apresentar na TC como coleções líquidas, com densidade bem próxima da vesícula biliar, e pode haver realce periférico pelo contraste em sua parede. Bem, entrando na classificação, primeiramente, essa doença ela foi classificada em 59 por Alonso Legge em três tipos, que eram baseados na clínica e na anatomia de 96 casos registrados até aquela época. E aí esses tipos eles diferiam com relação à estratégia terapêutica.
Mais para frente, todo ano em 75, 77, ele modifica essa classificação, acrescenta mais dois tipos, e a classificação de Todenne, ele é baseada na morfologia, na localização, no número de cistos ductais intra-extra-hepáticos, através do estudo da colangiografia. Atualmente é a classificação que é mais aceita, né, pelos especialistas na literatura, mas também existem alguns questionamentos acerca dela, né? Um delas é liderado por Visser, na Universidade da Califórnia, que ele propõe a gente descartar essa classificação, né, que é mais estratificada numérica, que é a de Todane, e basear mais no agrupamento com relação a similaridades e disparidades de forma e origem, né? Essa mudança seria com o objetivo de agilizar o fluxograma de tomada de decisões, visto o potencial maligno dos cistos de coleta. Aqui uma tabelinha de equivalência entre as classificações de Todane e de Visser, basicamente ele agrupa os tipos 1 e 4, como cistos de colédoco, por serem variações de uma mesma doença, né? Na experiência dele, todos os tipos 1 tinham algum envolvimento intra-hepático. O tipo 2, que é o divertículo de colédoco, ele fala que são apenas divertículos que não se assemelhariam a verdadeiros cistos de colédoco. O 3, que é o colédococele, que deveriam ser pensados como variantes de cistos de duplicação duodenal. E o 5, que é a doença de Caroli, que embora se assemelhasse morfologicamente aos cistos de colédocos, ele tem uma etiopatogenia não tão relacionada com os outros. Mas assim, o de Todane é o mais aceito, é o mais usado. Aqui eu trago a tabelinha, né, exemplificando essa classificação, que varia de 1 a 5, sendo um mais comum, o 4 é o segundo mais comum. Como eu vou falar de cada um dos tipos nos próximos slides, eu não vou perder muito tempo aqui. Só vou chamar a atenção porque também existem alguns outros cistos que não se enquadram nessas classificações. E um deles seria os cistos de ductos císticos, que é quando a gente tem uma dilatação isolada do cisto do ducto cístico. E aí ele é proposto por Serena com uma nova categoria, que seria a categoria 6. Entrando aqui nos tipos, né, o tipo 1 vai ser o cisto de colédoco clássico, ele é o mais comum, é um cisto limitado ao trato biliar, extra-hepático. Ele vai ser subdividido em três tipos, o tipo 1A, que é o difuso, a gente tem dilatação difusa do ducto colédoco e uma expansão pelos ductos biliares extra-hepáticos. O B, ele é focal, ele tem uma dilatação focalizada ali do ducto colédoco, sem junção pancreato-biliar anômala. O 1C, ele é de aspecto fusiforme, vai ter dilatação fusiforme do ducto colédoco associado a uma junção anômala pancreato-biliar. Esse tipo 1, ele é mais prevalente em crianças, alguns, né, cerca de 7% são detectados ainda durante a gravidez. Achados de imagem, tanto na ultrassonografia quanto nos demais exames, vão evidenciar uma dilatação de colédoco sem ponto de obstrução evidente e sem comprometimento de via intra-hepática. A junção pancreato-biliar, ela deve ser analisada nas imagens em fina espessura de corte para poder fazer a distinção entre um 1A e um 1C. E aí, os conteúdos de cistos na imagem de ultrassonografia, ela pode ser variável, mas frequentemente a gente vai encontrar um padrão finamente heterogêneo, com debris finos e esparsos. Eu vou mostrar alguns exames adiante para exemplificar. Aqui no esqueminha a gente consegue ver a dilatação cística, né, do ducto comum extra-hepático. A gente observa que toda a via intra-hepática ela vai estar normal. Aqui há uma outra. No exame de ressonância, né, que é comparativo aqui. Aqui uma outra imagem da ultrassonografia no hipocôndrio direito, que a gente evidencia uma lesão cística de limites bem definidos, a gente contém com conteúdos de septos finos no seu interior. Aqui a mesma imagem vista na tomografia computadorizada com contraste, a gente vê a lesão cística que tem aspectos lobulados, contornos lobulados e com finos septos no interior. E aqui a mesma imagem, só que vista na ressonância magnética, que a gente tem a formação cística com contornos regulares e o hipersinal. Todas essas imagens é do tipo 1A e é do mesmo paciente. Do tipo 1B eu não consegui imagem, mas o tipo C aqui tem essa de uma colangioressonância que mostra essa dilatação fusiforme do colédoco associada à junção pancreato-biliar anômala, que a gente pode ver aqui nessa setinha curva, e a gente observa que as vias biliares intra-hepáticas, elas estão normais, não estão dilatadas, não tem alterações.
A tipo 2, ela é a mais rara, ela representa 5%. É a invasão de divertículo supraduodenal, do ducto biliar comum ou no ducto hepático comum. Geralmente, ela vai originar na parede lateral do ducto, sendo o restante da via biliar normal. Na ressonância, a gente vai observar, então, uma pequena dilatação sacular próxima à vesícula, de limites bem definidos, com hipersinal em T2, que vai se comunicar com a via biliar supraduodenal. Aqui é a imagem do esquema e da sua equivalência aqui na coluna de ressonância. Então, a gente vê essa projeção diverticular que se origina na parede lateral do ducto biliar comum e aqui sua equivalência na coluna de ressonância. Aqui uma outra imagem de coluna de ressonância também, que mostra o divertículo que se origina na parede lateral do ducto hepático comum. Nessa daqui, uma outra também de ressonância, que a gente vê um corte coronal ponderado em T2, que evidencia a relação de uma pequena imagem sacular com o ducto hepático e com a vesícula. E aqui uma outra imagem para exemplificar esse tipo 2, que a gente vê a formação aqui do divertículo originando da parede lateral do ducto hepático comum. A tipo 3, ou coledococele, ela vai envolver a dilatação da porção intraduodenal do ducto biliar comum. Pode manifestar com dor abdominal, icterícia, pode complicar com colangite, pancreatite. Em geral, esse tipo ocorre mais em adultos. Nos exames de ressonância, a gente vai observar uma proeminência da papila maior com um sinal semelhante ao da via biliar, que se projeta em direção à parede da segunda porção do duodeno e vai determinar tipo, uma falha de enchimento, tanto nas sequências ponderadas em T2 ou nos exames contrastados. É que a gente consegue ver, né, no esquemazinho, então a gente vê aqui uma dilatação cística intraduodenal, então na porção final do ducto biliar comum. E aqui na CPRE a gente vê a coledococele. Um outro exemplo de colangiografia por via Adriano de Kerr, que mostra essa dilatação sacular do coledo, né, junto à papila duodenal. E uma outra aqui de reconstrução de colangio-ressonância, com reidealização de volume, que a gente também evidencia a dilatação sacular daqui no colédoco distal. O tipo 4, ele vai ser representado por formações saculares, que pode ser nas vias intra ou extra-hepáticas e vão ser divididas em dois tipos. A 4A, que é quando a gente vai ter dilatação tanto intra quanto extra-hepática, e a B, que é quando a gente tem apenas dilatações dos ductos extra-hepáticos. A B, ela também é descrita como uma aparência de cordão de contas ou caixa de uvas. O principal diferencial nos exames de imagem é a identificação de mais de um foco de dilatação sacular com comprometimento de dilatação do colédoco. Isso vai ajudar a diferenciar do tipo 5, que é a doença de Caroline. Aqui eu trago então o esquemazinho, aqui a gente observa o tipo 4A, que tem as dilatações, as múltiplas dilatações císticas, tanto intra quanto extra-hepática. E aqui do 4B, que a gente observa apenas dilatações extra-hepáticas. Então, a gente tem múltiplas dilatações císticas, mas apenas no ducto extra-hepático. Aqui um outro exemplo, né, uma colangio-ressonância que revela uma dilatação biliar acentuada, tanto intra quanto extra-hepática. Então, esse aqui é um exemplo de um tipo 4A. E aqui, do tipo 4B, em que tem também formações saculares, bem acentuadas, mas apenas os ductos extra-hepáticos. O tipo 5, que é a doença de Caroli ou ectasia cavernosa comunicante, ela é uma doença autossômica recessiva rara. Ela promove vários níveis de inflamação, degeneração e dilatação de via intra-hepática a partir de alterações embrionárias. Vai envolver uma ou várias dilatações saculares de via intra-hepática, que vai se comunicar e vai afetar os ductos de maior calibre. Quando a gente tem associado a fibrose hepática congênita, a gente vai passar a denominar como síndrome de Caroli e a gente pode ter manifestações, apresentações de cirrose e as suas manifestações. Como manifestações clínicas, a gente pode ter colangite, febre, dor no hipocôndrio e às vezes icterícia. É comum ter associação com cálculos biliares intra-hepáticos, com colangiocarcinoma e também abscesso hepático. E aí um sinal muito característico da doença de Caroli vai ser o central Dodge Sing, que vai corresponder a tipo feixes fibrovasculares hepáticos que vão se realçar, vai tipo protruir ali na luz do ramo biliar intra-hepático dilatado. Eu vou mostrar uma imagem que vai exemplificar esse sinal.
Aqui, então, do esquemazinho, a gente percebe, então, várias dilatações saculares, né, intraductal, intra-hepático, desculpa, então, apenas acometimento intra-hepático. Aqui um exemplo, uma coluna de ressonância também apresentando múltiplas dilatações císticas que vão se comunicar com a árvore biliar intra-hepática. A gente observa que o colédoco, ele está aqui com calibre normal, então ele não está alterado. Aqui uma outra imagem de uma ressonância, que a gente consegue ver a supressão de gordura pós-contraste, demonstrando dilatações segmentares às vias biliares intra-hepáticas. E aqui, exemplificando aquele sinal central da Hodgkin, a gente consegue ver os feixes vasculares realçados no interior dessas saculações dilatadas intra-hepáticas. Entrando nas complicações, que é o que justifica, né, a importância desse diagnóstico, porque a sua evolução pode ter como consequência a degeneração maligna, que é a principal, né, que é mais importante, além de riscos de obstrução biliar, colangite, rotura espontânea ou traumática do cisto, cirrose biliar progressiva e hipertensão pórtica. Essa degeneração maligna, ela é explicada pela estase biliar, que é decorrente da estenose ductal, associada ao refluxo do suco pancreático, que vai induzir uma irritação crônica, né, levando a um processo de metaplasia e displasia. Essa degeneração maligna, ela vai ocorrer com mais frequência em alguns tipos, os principais vai ser o tipo 1, o 4 e o 5, sendo o 1 mais observado, cerca de 68%, né, de malignidade no 1. Então, nesses pacientes, é necessário a gente ter um acompanhamento diferenciado mesmo após a cirurgia. Aqui só uma imagem exemplificando, que é um cisto de colédoco do tipo 1, que a gente observa a parede do cisto irregular, né? Nesse caso aqui era um colangiocarcinoma que foi confirmado pela patologia. E aí o tratamento, ele é basicamente cirúrgico, ele vai ser baseado tanto na classificação como associação com doença hepática. O manejo pré-operatório, ele vai consistir num bom diagnóstico de imagem para a gente poder, além de descartar diagnósticos diferenciais, descartar também associações infecções, litíases e patopatias. A colestectomia, ela deve ser sempre empregada em todos os tipos pelo risco de carcinoma associado. A gente tem diferentes linhas de tratamento, mas o que mais se fala é da drenagem do cisto de colédoco e da excisão total do cisto. A drenagem do cisto de colédoco, na verdade, ela não é mais usual, não é mais tão usada, porque ela tem uma alta taxa de reoperação e de índice de carcinoma. A gente vai ter tanto a externa quanto a interna. A externa fica reservada para situações de emergência, por ser um procedimento mais rápido. E a interna, que são a cistoenterostomia, também vai ter uma alta taxa de reoperação de índice de carcinoma. E aí, a excisão total de cisto com hepatoenterostomia ou colectoenterostomia, tanto por videolaparoscopia ou via aberta, é o tratamento de escolha por ter menor taxa de reoperação e menor incidência de carcinoma. Em caso de acometimentos intra-hepáticos, também podem ser usados hepatectomia parcial ou transplante hepático. E as possíveis complicações associadas ao tratamento cirúrgico vão ser estenose das anastomoses cirúrgicas, além da síndrome SUMP, que é quando tem pancreatite e colangite de repetição, colangite ascendente, risco de neoplasia de vias biliares no pós-operatório tardio, principalmente nesses casos quando não tem a ressecção total do cisto. Aqui só para exemplificar, né, para ilustrar, a visualização do cisto numa imagem intraoperatória, a gente consegue ver o cisto, a vesícula biliar e o duodeno. Aqui o aspecto final de uma anastomose bilodigestiva. E aqui a peça cirúrgica de um cisto de colédoco. A conclusão, então, é o diagnóstico tardio dos cistos congênitos de colédoco, ele decorre muito da sua baixa frequência e da clínica inespecífica. A suspeita clínica de cisto de colédoco, ele deve ser seguida de um diagnóstico de tratamentos precoces, tendo em vista essas complicações, o risco de vida e também de malignidade. O atual sistema de classificação anatômica, ele deve ser avaliado, pois diferentes tipos de cistos de colédocos, eles variam em relação à sua etiologia, potencial maligno, diagnóstico e tratamento. E aí cabe a nós, radiologistas, classificar os cistos, mas também identificar possíveis associações com outras anomalias congênitas e suas complicações que podem
impactar o planejamento pré-cirúrgico. Aqui só uma tabelinha, né, que resume a classificação de Todane com a descrição, a sua incidência, as ilustrações e a taxa de malignização com as condutas cirúrgicas mais utilizadas atualmente. É isso. Esta conferência.